Olá, olá, estamos de volta. Estamos respondendo as suas perguntas. Eu já ia dizer, olá, olá, eu sou José Medrado, estamos iniciando. Eu estou de volta, estou iniciando nada, pelo amor de Deus. E eu respondi a Vivi, não foi isso? Agora eu vou a Rose Velame. É de São Paulo, São Paulo. Ô, Rose, você sabe, tinha um professor aqui de artes plásticas da Universidade Federal, que era Ivo Velame. Ele, inclusive, quando eu comecei a fazer o trabalho de pintura mediúnica, ele fez parte de uma equipe que eu, antes de expor esse trabalho ao público, ele fez uma avaliação. E foi ele até que me sugeriu botar, assim, dizer os espíritos, porque eles assinassem e eu colocasse embaixo por Medrado, para identificar que era uma obra mediúnica. Aquela sensação de que já passei por algum lugar onde nunca estive, ou ver alguma pessoa com quem nunca estive, mas me parece velha conhecida. Chamam isso de déjà vu. É um fenômeno neurológico, psicológico ou espiritual. Ô, Rose, olha, isso tem que avaliar. Então, por exemplo, tem pessoas que têm um déjà vu numa praça, e eu já tive a sensação que eu passei por aqui. Mas aquela praça foi construída há 10, 20 anos. Não foi uma praça do século XVIII, do século XIX, né? Então, primeiro tem que circunstanciar aquela sensação. Porque há possibilidade de serem coisas muito próximas e que o nosso cérebro faz a leitura de algo igual, não é? Então, nos gera esta sensação, nos remete. Então, respondendo a você, pode ser das três formas. Pode ser um fenômeno neurológico, pode ser psicológico e ou espiritual. Tá bom? Cíntia Brito é de Sete Lagoas, Minas Gerais. Na classificação espírita, os índios, caboclos e pretos velhos seriam espíritos mais na base da escala ou isso é relativo? Olha, existe muito preconceito sobre esses espíritos por parte de espíritas. Isso é relativo, isso é relativo, né? Então, aquele espírito pode ser um espírito ignorante em relação a conhecimentos literatos, a conhecimentos vernaculares e ser de uma grande sabedoria, está posicionado numa escala evolutiva superior e até por humildade ele se coloca daquela forma. Até por humildade. Ele pode imaginar que, como um índio, ele foi mais simples, viveu de uma forma mais simples, mas ele foi um príncipe, mas então ele quer sintonizar com aquela que ele foi um índio. E aí ele se apresenta como um tal. Tá entendendo, Cíntia? Mas ainda existe muito preconceito dentro do movimento espírita. E o Mar Almeida é do Rio de Janeiro. Tenho feito exercícios de projeção astral, me orientando por um instituto de pesquisa bioenergéticas. Estou gostando, mas ainda tenho alguns receios, os quais estou tentando vencer com estudo e prática. Esse receio pode ser normal no início ou não seria o meu momento? Oi, Yumara, é difícil falar assim, né? Porque você me mandou uma pergunta. Mas olha, nós temeremos tudo aquilo que desconhecemos. Então, tudo que desconhecermos, nós vamos temer. Então, você vai temer andar de patins, você vai temer entrar na sua casa com a luz apagada, no escuro, mesmo você sabendo mais ou menos a posição dos seus móveis, não é? Aí, no momento que você acende a luz, aí pronto, você começa a transitar tranquilamente. Então, o medo é a falta do conhecimento, a falta da experiência. Então, é natural. É natural. Prossiga e me dê resultados disto. Você sabe, eu tive esse processo, mas eu brinquei e aí nunca mais consegui nada. Eu consegui coisas assim muito interessantes, muito interessantes. Um abraço, Mara. Humberto Machado, de Campinas, São Paulo. Você já teve contato mediúnico com algum grandes compositores, cantores do Brasil? Gonzaguinha, Cazuza, Elis, adorei a série. Lamartine Babo, Nelson Gonçalves, Renato Russo. Como será que estão? Eu tive com Raul Seixas. Raul Seixas, baiano, deve ter sido por isso. Ele, inclusive, mandou. E com Vinícius de Moraes.
E Raul Seixas me mandou uma música, Vinícius de Moraes também. E só foi assim, nesses dois episódios, depois nunca mais nenhum músico, nenhum cantor, nada. Mas esses dois sim. Esses dois sim. Raul Seixas, inclusive a viúva de Raul Seixas quis me conhecer na época, porque ela disse que realmente via muito fortemente ali a marca dele, de Raul. Então, tá bom? Pois é, quanto tempo aí, Rafael, para ver se dá para. E não, eu vou chamar porque a inserção tem 8 minutos e 24 segundos, segundo sua informação aqui. Eu volto já, sai daí não. Não sai daí, é rapidinho.